faça a melodia ecoar. Tanta energia ao perceber o belo time e a magia em seu cantar. Peito de aço fez explodir a alegria no embalo das canções. Da nobreza ao desfilar, com tua força sacudindo as multidões. Mil carnavais pra relembrar, tantas andanças conquistando corações. É marco musical na avenida, deu mais vida à nossa vida. Teu sorriso fascinante, brincando fez a gente mais feliz. Deu ao povo que ele quis, lindo sonho de um gigante. Carisma de uma voz tão afinada, elegância iluminada, sem perder a humildade. Teu canto espalhando poesia, no comando da folia. Um canário de verdade, Albert Schmidt, baby. Solta essa voz que a gente quer ouvir. Pra cima deles leva o samba ao infinito e faz o povo te aplaudir. Pra cima deles leva o samba ao infinito e faz o povo te aplaudir. Moleque bamba do Bitaru, desde a infância a melodia ecoar. Tanta energia ao desferir o belo time e a magia em seu cantar. Peito de aço fez explodir a alegria no embalo das canções. Garra e nobreza ao desfilar, com tua força sacudindo as multidões. Mil carnavais pra relembrar, tantas andanças conquistando corações. É marco musical na avenida, deu mais vida à nossa vida. Teu sorriso fascinante, brincando fez a gente mais feliz. Deu ao povo que ele quis, lindo sonho de um gigante. Carisma de uma voz tão afinada, elegância iluminada, sem perder a humildade. Teu canto espalhando poesia, no comando da folia. Um canário de verdade, Albert Schmidt, baby. Solta essa voz que a gente quer ouvir. Pra cima deles leva o samba ao infinito e faz o povo te aplaudir. Pra cima deles leva o samba ao infinito e faz o povo te aplaudir. Albert Schmidt, baby. Solta essa voz que a gente quer ouvir. Pra cima deles leva o samba ao infinito e faz o povo te aplaudir. E faz o povo te aplaudir. Pega de surpresa, né? Hã? Me pegou de surpresa. Te pegou de surpresa? Boa tarde, boa tarde. Oi. E aí, linda? Tudo bom? Era ser traidora. Aqui. Sua traidora? Tudo traidora, tua família. Puta que pariu. Gostou? Muito bom, Ricardo.
Essa é uma homenagem para você e todos os seus amigos. Que a gente não esquece. Dá um abraço. Te amo. E só se amar demais. Espero que você perceba com esse vídeo quanto você é amado. Ninguém esquece de você. Sua história é muito grande. Tá bom? Quer falar alguma coisa? Pode ficar à vontade. A gente só tem que dar um parabéns, né? Nossa, que você tem uma família grande, hein? Você tem uma família grande. Queria agradecer aqui, gente, especialmente toda a minha família que foi lá, os traidores que foram lá gravar, que ninguém me disse nada. Ricardo Pérez, meu amigo, meu irmão. Ricardo Pérez é uma amizade já de muitos anos. Carnaval da União Imperial, eu ia para a União Imperial e minha concentração na casa do Ricardo Pérez. Apareceu o seu Ronald. Mãe dele, antes de ir para a avenida, tomar uma boa canja, alimentação, comida leve para poder cantar bem. E projetou em Santos, no Carnaval de Santos, Ricardo Pérez. Ganhamos alguns sambas dentro da União Imperial, Camela Camelô. 90. Né? Então, isso são coisas que a gente não esquece. E fico muito feliz e honrado por ter sido lembrado pela Nação Verde Rosa. Na pessoa de Ricardo Pérez. Simonal apareceu ali, Aldinho, muitos outros amigos lá que apareceram lá, minha família toda em peso lá, os traidores todos lá. Só tenho que agradecer, gente. Muito obrigado, carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos vocês. E sem medo de ser feliz, pra cima deles sempre. Esse é o grito que conseguiu passar, subir a serra. A voz já começa a embargar. Uma homenagem. Não sei se eu mereço tanto. Não sei se eu merecia tanto. Mas eu agradeço, de fundo do coração, a todos vocês pelo carinho de sempre. Obrigado. Toda essa estrutura que vocês armaram aqui, vai vir na minha casa, gravar. Entendeu? Muito obrigado mesmo, do coração, gente. Do coração. Obrigado.